fazer os movimentos dentro do campo e aí começa a funcionar. Tá vendo o Mota chegando. Bola rolada, Evandro Russo é pra marcar, bateu! Pega na zaga, esbarrou na marcação, vai para o fundo. É apenas um tiro de meta, perdeu uma grande chance o Evandro Russo. Chegou. Impedimento. E aí, um chute, tudo condição legal. Momento do perigo, pode pintar a emoção. Partiu pra bola, Evandro Russo, bateu direto. Marcelo Boeck faz grande defesa, colocando pra escanteio. Tiro de canto pra equipe do Moto que pressiona. Juninho Arcanjo enganou o primeiro, segundo, avança, rolada a bola. Diego Renan bateu direto pra fora. Moto chegando muito bem mais uma vez. Agora com o Diego Renan, a boa arrancada do Juninho Arcanjo. Moto chegando, Roberto, e o técnico Rogério Ceni reclamando bastante justamente dessa chegada do Moto Clube, dessa facilidade que o Moto vai encontrando para chegar no setor defensivo do Fortaleza. Evandro Russo vai no fundo, tem a chance do cruzamento, descolou para a área, Danilo Galvão de cabeça para fora. A cabeçada do Danilo Galvão, ele vai lá dar uma bronca no assistente, hein, rapaz? Ah, ele está reclamando de não ter chegado, de cabeceado como ele gostaria. Ele antecipa o zagueiro e vai para o desvio. Ele antecipa e vai para o desvio, só que a bola acaba não entrando, não indo para o gol. E aí assim, o centroavante faz com que ele reclamou que nem o escanteio, né? Ele estava reclamando do desvio na zaga. Mas não houve isso, desvio. Desce o Moto, grande lançamento. A descida é boa, Evandro Russo dominou. Galvão espera na grande área, grande jogada. Evandro Russo vai fazer, bateu uma pancada. Perdeu a chance. Uma descida bonita. O lance bem desenvolvido, gerando expectativa enorme do torcedor. A boa chegada do Moto com Evandro Russo. E um grande lançamento do meio campo. Uma pancada realmente do Evandro Russo. Errou o alvo. Marcinho ganhou. Matheus Alessandro preparou, cruzou no gol, pintando. O zagueirão salvou. Chegada providencial do Ryan, colocando para escanteio. Agora, Roberto, não pode o Vitor Salvador perder a bola dominada. Bota na frente. Bom lançamento do Juninho Arcanjo. A Danilo Galvão. Rolou para Márcio Diogo. Chegada na grande área. O Moto pressiona. Ainda Márcio Diogo. Grande drible. Sem ângulo. Bateu. Marcelo Boeck. Grande defesa. Uma grande jogada do Márcio Diogo. E o Danilo Galvão participando agora. E aí, grande defesa, mostrando toda a perícia na defesa. O goleiro Marcelo Boeck vai se destacando no jogo, fazendo as defesas. Danilo Galvão com a 9 da equipe do Moto para a entrada do Gleicinho, camisa 15. Fortaleza no ataque, Diego levantou, Marcinho fechou, tocou de cabeça, gol! Tricolor do PC, Marcinho, camisa número 7, no levantamento do Diego. Na zaga do Moto ficou parada. O Diego fez o cruzamento depois de receber a bola do Alessandro e colocou na cabeça do Marcinho e diz: faz, é contigo agora. E o Marcinho correspondeu amplamente à expectativa, cabeceou, colocando longe do alcance do goleiro Rodolfo, no contrapé do goleiro e balançando a rede aqui no estádio Castelão, abrindo a contagem para a equipe do Fortaleza. Gleicinho procura a linha de fundo, já alcança a grande área, cruzou, botou, vai marcar. Bate na bola o Diego Renan, mas não consegue botar no fundo da rede. Ela passou pertinho, hein? Da trave direita do gol do Marcelo Boeck. E o Moto perdeu mais uma chance, essa chance de empatar o jogo. Jogada muito bem, o Dieguinho fez a ultrapassagem. Abrindo a possibilidade de... Tá mudando? Isso, mudança na equipe do Moto Clube, saindo... Juninho Arcanjo, ele, a bola, o goleiro e a trave. Vai tentar a conclusão, pênalti para a equipe do Moto Clube, partiu para a bola, apontou, atirou, é gol! Gol! Rubro-negro, é do Moto!
Juninho Arcanjo, camisa número 10. Foi pra bola com categoria, como manda o figurino, como manda o roteiro. Bola para um lado, bola para um lado, goleiro para o outro. Ele saiu para o abraço, para a comemoração junto ao torcedor rubro-negro, que faz a festa. Abre o sorriso no rosto, o sorriso estampado no rosto do torcedor rubro-negro maranhense. Empata o jogo. Agora Moto Clube 1, Fortaleza também 1. O Moto tem 26 títulos estaduais, a equipe do Moto. Leicinho, grande passagem, arrancou bonito, próximo da grande área, cruzou, ligou pintando, Diego Vitor, perde a chance, e houve o desvio, a bola saindo para linha de fundo, perdeu uma chance incrível de virar o jogo, a equipe do Moto Clube de São Luís, na boa jogada do Leicinho, tá demais, passou pelo marcador, deixou na saudade o Patrick. Abandona a marcação, vai como se for atacante, desce pelo comando, Leicinho, sacudiu, levantou. Vai pra fora o cabeceio de fundo. Roberto. Oi. Só pra ratificar meu voto, eu votaria no Juninho Arcanjo, mas aí seriam três jogadores com um voto. Então, pra desempatar, fica o Marcinho, porque enquanto esteve em campo, deu muito trabalho pra defesa do Moto e fez gol. Verdade, Rafael. Você viu lá quem tava finalizando agora, nesse momento final? O baixinho Nailson. Se ele não chega, talvez o Lucas Dias fizesse até o gol mais alto, né? Mas ele estava presente dentro da área. Beba com moderação.